Olá, galera do xadrez, cortei chess no tabuleiro. Se você está começando no xadrez agora, quer ter uma abertura que é fácil de jogar, que você sempre fica com as peças bem colocadas, sem fraquezas, eu quero lhe apresentar o sistema London. Só que o sistema London eu já fiz um vídeo aqui explicando, né, os detalhes da abertura. Ela não tem muita teoria, é muito fácil de jogar e você sempre fica bem, né? A não ser que o jogador de preto saiba se defender desse sistema, né? E eu quero mostrar para vocês umas jogadas para você ganhar o jogo realmente de brancas no sistema London, tá? Espero que você goste do vídeo. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, tá? E também compartilhe com seus amigos que gostam de xadrez, que gostam do sistema London, que eu vou mostrar umas armadilhas bem interessantes. O sistema London começa com D4, as pretas D5, bispo F4, o sistema London acelerado. Cavalo F6, cavalo F3. Cavalo C6, E3, E6, bispo D3, a melhor casa para o bispo ali, né? Bispo D7, C3. Então as brancas fazem aquela pirâmide de peões, como eu expliquei no vídeo da London, né? Que eu vou deixar no card para vocês assistirem, né? Essa é a London tradicional, né? Bispo E7, querendo dar o roque. Aí as brancas fazem cavalo D2, as pretas fazem o roque. Dama C2, olha aqui, a dama e o bispo apontando para esse peãozinho aqui em H7. Aí as pretas vão lá e fazem H6. Só que agora as brancas fazem H4. Bispo D6, querendo trocar os bispos. E a gente vai lá, cavalo G5. Aqui começa a armadilha. Estamos sacrificando um cavalo, tá? Se as pretas tomam o cavalo, a gente toma de peão também. E abrimos essa coluna H. Olha o que vai acontecer. Aí, se as pretas jogarem cavalo G4, olha o que nós podemos fazer, né? Fugindo do ataque, né, do peão e não querendo trocar aqui, né? Bispo H7 xeque. O rei vai ter que se mexer. Bispo G8 xeque, descoberto da torre, né? O rei vai ter que tomar, porque está levando xeque, ou cobre com cavalo, e aí a gente toma de novo de peão, né? Mas ele normalmente vai fazer isso aqui. Aí você vai lá, dama H7, mate. Olha aí, em 14 lances, xeque mate. Mas tinha um jeito das pretas não caírem nessa jogada. Quando chega nesse lance aqui. Aqui. Quando o peão faz o ataque no cavalo, o certo mesmo é as pretas se ponderem com o cavalo aqui, ó, em E4, tá? Por quê? Olha o que acontece. Quando o cavalo vai para E4, fecha essa diagonal, né? E aí você toma, as pretas retomam, você pega e toma o peão. Ganhou um peão. Perdeu um cavalo, ganhou um peão. Continua aberto aqui. Só que aí as pretas têm que jogar bem de novo, né? Se jogar errado também vai levar mate. Então elas podem fazer isso aqui, ó. F5. E a gente vai tomar em passant, né? Você sabe em passant, quando o peão dá 2 aqui e você pode logo em seguida tomar esse peão, né? Com em passant. Se você não sabe o que é em passant, eu tenho também no canal um vídeo que explica essas regras mais esquisitas do xadrez, tá? Dá uma olhadinha lá, vou deixar no card para vocês aqui também. E vamos lá, aí tomou, toma de dama, a gente vai lá, bispo toma bispo, peão toma, e olha o que aconteceu. As brancas ficaram com um bispo e as pretas têm bispo e cavalo, né? Então as pretas têm um cavalo a mais, né? E o mate não vai acontecer mais, não, tão facilmente, né? Então aquela armadilha foi refutada. Então se o jogador de preta souber jogar direitinho, ele consegue realmente escapar dessa armadilha. Agora eu vou mostrar mais uma armadilha para vocês. Você que está aqui comigo até agora no vídeo, não saia não, que agora é uma segunda armadilha muito interessante, que ou você dá mate ou você ganha a dama, hein? Novamente, ó. D4, D5, bispo F4, rondo acelerado, cavalo F6, cavalo F3, cavalo C6, E3. Bispo G4. Cravando esse cavalo aqui. Bom, beleza. Bispo D3, E6. C3, bispo E7, cavalo do bispo, cavalo BD2, roque, roque,
Cavalo E4. Então, as pretas atacam esse ponto aqui, né? Nós vamos lá, trocamos. Peão toma, bispo toma. Ok. Continuamos com o nosso peãozinho atacando o peãozinho em H7, né? E agora não tem mais o cavalo aqui, hein? O principal defensor do Roque é esse cavalo. A gente conseguiu tirar ele de lá. Dama D7, H4. Olha que interessante, hein? Bispo tenta a troca em D6. Nós vamos lá, sacrifício de bispo. Olha que interessante isso aqui. Rei toma. Cavalo G5, xeque. Olha aqui, o cavalo estava cravado, né? Por causa da dama aqui, né? Mas quando você faz um xeque, as pretas vão ter que se defender. Então, ó, o bispo está sem proteção. Então, tudo bem. Ele vai sair, você vai lá e ganha o bispo. Quer dizer, aquele sacrifício de cavalo já igualou de novo, né? Bispo toma F4, peão toma, dama D6, atacando o peão. Só que aqui é o seguinte, ó. Dama H5, olha que jogada mortal. Qual é a ameaça? Vir com a dama aqui e a xeque-mate. As pretas, se elas responderem para abrir caminho para o rei, colocar a torre em D8, já perderam. Por quê? Olha a jogadinha. Como a torre saiu daqui, eu venho com a dama e dou xeque para o rei não fugir para cá. Então o rei vai voltar para o cantinho. Rei vai pagar 8, dama G6. Olha, ameaça agora qual que é? É mate aqui. O único jeito. Rei vai para G8 de novo, mas está na mira do mate. Dama H7 xeque, dama rei sai, dama H8 xeque, rei vai para E7, dama toma peão xeque de novo, E8 e agora xeque mate de dama, dama F7 xeque mate. Tinha um jeito de sair dessa jogada? Mas mesmo assim vai perder a dama. Olha aqui, ó. Quando chega nesse lance aqui, ao invés de jogar a torre em D8, as pretas jogam a torre em E8. E aí você vai lá, xeque, de novo, a mesma jogadinha do anterior, né? Rei H8, dama H5, xeque, rei G8, H7, xeque, rei F8. E a dama, o rei resistindo, né? Rei E7 agora, porque foi xeque de novo. Dama G7. Agora o rei tem uma casinha para fugir. Que é D8. Só que a gente tem isso aqui, ó. Esse garfo, esse duplo mortal aqui. De cavalo, que é uma tática que eu ensino também num vídeo aí no meu canal. Que é as táticas no xadrez, né? E esse garfo foi mortal. Você tá dando xeque e vai tomar a dama no próximo lance, né? Então vamos ganhar a dama. O rei vai sair. E você ganha a dama aqui de novo, entendeu? E aí você com essa vantagem material, ó, duas torres e uma dama, contra duas torres e um cavalo, já era. E o rei já perdeu o roque, tá tudo indefeso, sem maioria de peões, o jogo tá ganho, né? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, que eu sempre trago novas dicas para vocês. E até o próximo vídeo. Valeu!